Yes, and I respect that. But my client has a championship to contest. So if you want our participation, I'm afraid the concessions are mandatory. Yes, that's fine. Get back to me when you can. Goodbye. No one ever just signs the contract. Anyway, thanks for coming by on such short notice. I just needed to cover a couple of quick things with you before you race. Firstly, as requested, there's a copy of your contract. It's a rolling deal. However, the team reserves right of termination if you fail to meet performance standards. You're second driver for now, but work hard, hit your targets, and I'll be able to sweeten the deal. I'm also looking to get you into some invitational events throughout the season. The experience and exposure from these will be great for your image. Plus, you'll get to drive some nice historic cars. Now then, go get ready for the next session. And good luck. Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco, beleza? Então vamos embora, esse é o Fórmula 1 2017, comecinho do modo carreira. Como vocês viram, eu escolhi a Sauber, a pior equipe do grid, para começar por baixo, começar sofrendo como quase todos os pilotos da Fórmula 1 começam, ou pelo menos deveriam começar, para saber como que é passar pelas agulhas de uma equipe pequena e tentar sobreviver e galgar o seu espaço na principal categoria do mundo. Então vamos lá, novo contrato, uma coisinha bizarra, eu estou controlando o menu com o controle do Xbox 360, mas o jogo vai ser normal com o volante, porque o meu teclado não funciona direito. Meu teclado, peraí, é muito pequenininho e falta algumas teclas aqui que acabam não funcionando direito, e não funciona mouse no F1 2017, desde 2016 eu acho que isso não acontece, pelo menos. Enfim, cara, vamos lá. Eu sou companheiro do Marcos Ericsson, xarope do Marcos Ericsson, pra mim é um dos pilotos mais chatos do grid. Look around, tá? Posso olhar aqui, não tem nada demais. Vamos para o meu laptop. Introdução ao laptop. Nesse laptop você pode administrar a sua carreira fora da pista. Quando você estiver pronto, vá para a garagem do time e comece a sua primeira sessão de practice. Tá, o que temos aqui? Temos a nossa disputa com o companheiro de equipe, contra o Ericsson, no caso, eu sou segundo piloto. Vai ser aquele mesmo esquema tradicional lá. Eu tô com 85% de dificuldade na Fórmula 1, nenhuma ajuda. Pelo menos não que eu me lembre, tá? Pode ser que tenha alguma, não sei se de ABS. Se for, eu falo, cara, não tem problema nenhum. O que eu faço aqui? Esqueci. Não tem erro não, ficar falando de ajudas, porque você sabe que eu não piloto muito bem. Então, paciência. Bom, vamos lá. Eu já fiz algumas corridas de individuais aqui, de Grand Prix só, sem ser modo carreira. E dá pra ver que o jogo tá muito legal, cara. Tá bem legal, tá, é uma evolução do F1 2016. Gostei bastante do que eu vi, os gráficos estão bonitos. E agora que eu tô com esse hardware um pouco mais parrudo, tô conseguindo colocar tudo no máximo e manter os 60 quadros por segundo ali. Então vamos fazer o mesmo esquema do ano passado. Vamos ver até onde eu consigo ir com esse modo carreira aqui. O ano passado tá vendo bem, até que meu computador teve problema na placa de vídeo, lembra? Olha que beleza. Esse vai ser meu primeiro vídeo depois da minha pneumonia. Pneumonia brava, que eu passei 2 semanas muito mal. Vamos tentar recuperar o ritmo aqui. Hamilton, que é o carro do Palmer, esse aí. Não sei. E aí está o meu xarope, companheiro de equipe, é esse? Nem sei a cara dele, do Ericsson, não. Só sei que eu não gosto dele. É o Ricardo. Ricardo é o cara mais gente boa do grid, parece, né? É o Ricardo aqui lá, cara. Eu não sei se é o Ricardo ou o Carlos Sanz. Mesmo sendo equipes diferentes. Legal, eu gosto dessa ambientação que o F1, que a Codemasters dá para os jogos da F1, fazendo a coisa ser um pouco mais do que só corrida. Mais firula, mais novela da 7.
got my message. Perfect. Welcome to Home Away From Home. We get more real-time data from the factory now than ever before, and it all comes through here. So I have to spend more time checking over the reports and less time hunting you down in the hospitality suite. To that end... Sorry, just a sec. Yeah, Chris here, is this important? I'm in the middle of something. Okay. Right. Cara, será que é assim mesmo com esses gráficos aí? Não sei não. Ainda mais no Sauber. Essas quatro telas ali também desnecessária. Enfim. Set up a desk for you at the front here. You get onto the network from your laptop, so make sure to check the R&D screen regularly. Tá bom, tem que pular para checar os negócios de pesquisa e desenvolvimento, aquelas frescuras todas. Tem como pular isso aqui não? Algumas vezes os testes fracassam. Kassaber, né, cara? Kassaber fracassa muitas vezes. Cara, tô com medo, viu? 16º, ali até aquela hora. Introdução aos pontos de resource. Esqueci como que é aqui. Esqueci o que é resource. Ah, tá. Bom, esse aqui foi o que eu fiz até agora. Tá, beleza. Vambora. Exit laptop. Tem como eu sair daqui já, cara? Vambora. Vamos pra pista. Deixa eu ver aqui o que eu tenho de setup aqui pra fazer. Não é parque fechado ainda, né? Tá. Cara, vai ser outra macio mesmo, não tem jeito. Vai pra pista, querido. Flying lap, vambora, é agora. Agora começa. Vamos me ajeitar aqui para tentar ver um pouquinho do velocímetro. Vamos lá. Exagerei um pouco ali. Mas que caceta! Não! Puta que pariu! Já começamos com problemas, vamos voltar pra garagem. Será que dá tempo? Ai, que bosta! Muita pressão, cara! Nossa senhora! E agora? Dá tempo. Vamos lá, não sei quantas voltas eu consigo fazer. Meu Deus do céu, muita pressão. É agora. Ninguém na frente, tudo bonito. Ai, mas que caceta, cara. Já errei de novo a primeira curva. Sem muito papo.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Fui tão mal assim agora. E aí? E aí? Meu Deus. 17º. Vamos lá, foi melhor agora. Eu tô 1,3 segundos mais rápido. Porra, tá bom. Errei, droga. 0,6, 0,5. É difícil ter que andar o tempo todo no limite, cara. 0,4, droga. Estou perdendo toda a minha posição, minha vantagem. Fuel is marginal. We're close to using up the load. Pit in within 2 laps. Nossa, tô sem. Já perdi meu tempo todo. Impressionante, consegui perder 1 segundo durante a volta. Nossa senhora, cheguei meio segundo mais rápido, mais lento ainda. De novo. Um segundo. Bom, tá bom. 1,1. Nossa senhora. Ignora, faz de conta que não viram. Um segundo ainda, 9 décimos. Essa parte aqui foi muito bem da outra vez. Nove décimos, 8. Oito. O que aconteceu? Quebrou o carro. Ah, meu Deus do céu. Mas só derrota. E agora? O que aconteceu, Cristo? Ah, eu acabei a gasolina. Timings, cadê meu tempo? Tô 6 décimos na frente do Ericsson. Falta quanto tempo pra acabar? Quanto tempo? 4 minutos, será que eu consigo ir pra pista? Não! Uma tentativa. Tudo que me resta. Vamos lá. Esqueci de abrir a asa. Ok,
Vamos lá, vamos lá, vamos lá, bonitinho. Um ponto dois, um ponto dois, um ponto três, um ponto dois de novo. Um ponto três. Agora começa o calvário. Foi bom, 1.4. Vou melhorar, vou melhorar. Um ponto três. Freia. Um ponto um. 0.9. 0.8, droga. 14º, caramba. consegui. Puta que pariu, será? acabou. Cadê? Cadê, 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 cadê? Ah, cadê? 19º, filha da puta. Porra, eu tava em 14º. Será que não valia? Não. Eu tava na frente do Stroll até, cara. Cadê o Stroll? Ô, louco, o Stroll fez o 4º tempo. Como assim? Tá errado isso. Tá bom, vai. O que eu vou fazer? Ai, bom, senhores. Vamos largar em 19º. Que beleza. Então tá, vamos pra corrida em 19º. É o que temos pra hoje. Kassauber, cara, não tem jeito. É isso aí mesmo. Bom, vamos lá, senhores, pra corrida. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Estratégia de corrida para 15 voltas. Tá, vai ser essa mesmo que é mais rápido. Vambora, vamos começar a corrida. Aí eu coloquei voz de apresentação. Vou tirar isso aqui. Vai, Pedro. Vou tirar essa voz de apresentação, vamos direto para a corrida. Skip Formation Lap. Ok, vambora. É agora, meu Deus. É agora. Ih, começamos. Ih, meu Deus do céu, larguei mal pra caramba. Nossa. Vou tentar achar um espaço aqui. Nossa senhora. Vamos lá, sobrevivemos a primeira curva. Vambora tentar ultrapassar o Ericsson. Ai, aproveitar a primeira curva logo depois daquele rolo. Beleza, conseguimos. Nossa, fui muito mal, muito mal. Décima sétima posição.
Beleza, beleza. Vamos tentar estabilizar aqui. Todo mundo de pneu da macio, então. Vamos seguir esse ritmo aqui, ó. Beleza. Sai daqui, Alonso. Que caceta. Bom, melhorei. Melhorei a criança ali, que geralmente é minha. Meu calcanhar de Aquiles. O problema agora é que eu fiquei pra trás. Segunda volta sendo completada. Daqui a pouco vai poder ativar o DRS. Aí. Droga, errei. Vocês estão vendo esse número 20 aqui, ó. Mas é que eu tô com 20 quadros por segundo, não. É que eu tô gravando a 20 quadros por segundo só, pra dar menos stuttering que nem tava dando no practice e no qualify. Bom, tentar abrir um pouco mais aqui. Eu melhorei um pouco no S, mas ai caramba, não tanto assim. Droga, errei. O Alonso vai poder abrir a asa. Vamos com calma. Tentar não cometer nenhum erro comprometedor. Tempo todo no limite, cara. Pra andar em 16º. Impressionante. Nossa, não consigo chegar, cara. Nada de DRS. Thank you.
Vou parar nessa volta, hein? Saco. Exagerei ali. O pneu já está ficando muito gasto. Mais uma. Vou entrar na próxima. Tá fazendo uma volta boa aqui. Abriu um pouquinho do almoço. Tá brigando com uma Toro Rosso ali, cara. Isso pode ser bom. Cara, o Sans com problema. Vambora, muito bom, a entrada foi boa. Vamos ver se eu não perco tempo. 6 voltas. Vai, cara, vai, cara, vai, cara. Ah, tô trocando o bico. Vai, cara. Vai, cara. Puta, o que que aconteceu? Ah, mas o que que é isso? Ah. Que demora pra trocar um bico, cara. Não era pra trocar nada, tava bom. Ah, velho. Tava tranquilo. Não entendi, não. Não sei se tinha a opção pra não fazer a troca. Até que eu voltei em último agora. Muito distante. Vamos ver o que dá pra fazer, né? Agora que você está nos blocos agora, cara. Eu não vou conseguir chegar nele. Olha lá na frente, ó. Quase impossível chegar.
Tentar, né? Ah, que bom, agora a equipe me avisa que o motor não está muito bom. Sem DRS ainda, mas só chegando. Vai chegar. Certinho, pegar o vácuo. Aqui, será que vai dar? Não vai dar. É agora, hein? Muito bom. Vamos nesse aqui também. Carlos Sanz. Menino. Não consigo ativar o DRS, cara. Tem que ser sem DRS mesmo. Não. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Jesus. Calma. Vamos estabilizar. Diminuir a emissora de combustível. Aqui, acho que estava certo agora. Nossa senhora, cara. Dez voltas completadas, vamos para a 11ª. Estou atrás do Verstappen, na frente do Palmer, 15º, beleza. A distância parece que tá boa, porque eu não tô conseguindo nem ver direito no retrovisor. É, mas eles chegaram um pouco agora, viu?
Vambora. Desculpa a tosse aí. Doze voltas completadas. Não, tô na 12ª, quer dizer, 11 voltas completadas. Cara, aqui ó, na ultrapassagem na McLaren, eu achei que minha corrida ia pro saco ali. Eu acho que eu acabei fechando ele, poderia ter sido minha. Tô 4.3 na frente do Palmer. Oi, calma. Palmer tá de super macio. Vê que ele tá com o pneu melhor que eu, mas o pneu dele deve começar a se desgastar. 3.9, tirou 4 décimos. A standard aqui, a mistura de combustível que o Palmer está apertando. Quatro, duas voltas. Quatro segundos, voltamos a 4 segundos, beleza. Cara, que tensão, velho. Nem correndo online eu fico tenso desse jeito. Eu nem consegui não falar. Ai, caralho. Última volta. Calma, última volta. Vamos ver se eu tô pelo menos a uns 3 segundos na frente dele. Três com sete, tá bom. Vamos pôr uma mistura bem fraquinha de combustível para, inclusive, economizar motor. Porque
Porque afinal estamos falando de uma salva, e aqui o negócio é tenso. ...3.9 na frente, tá tranquilo. Tá bem seguro. Caramba, cara, foi uma boa corrida. Tive que trocar o bico. Voltei para último depois das paradas. Agora é só chegar em casa. É isso aí. 15ª posição, cara. Não tá ruim, não. Uma Sauber ainda. Muito bom, muito bom. Nossa senhora, 16º? 16º. Tá no 15º? Não entendi, não. Esquisito esse negócio. Mas é isso aí, cara. Tá bom, 16º. Foi complicado, cara, porque voltando em último ali, tive que passar aqueles 4 carros. Aquela ultrapassagem na McLaren do Van Dorn foi na unha, velho. Foi lindo. Eu não sei se eu vou conseguir gravar o replay, mas vou tentar aqui também pra colocar no vídeo junto com na edição. Mas é isso aí, ó. Box, Bottas, Hamilton e Kimi Raikkonen. Muito legal, cara. Eu tenho aquele problema ainda do controle aqui. Ele tá com um probleminha, às vezes dá um pause bizarro na corrida. Mas eu vou ter que conviver com isso, porque eu preciso do controle pra controlar as coisas no jogo aqui, porque o teclado não tá funcionando no menu. Mas é isso aí, vamos lá, vamos ver aqui. Massa ficou em 6º. E eu tenho 16º com o Palmer. Ah, cara, olha que bosta, eu tive 5 segundos de pênalti. Ah, não entendi porquê. Que droga. Olha só, vai aparecer aqui. Aqui. Não sei quanto tempo eu fiz, não. Tá bom. Senhores, muito legal, cara. A corrida foi muito animada. Chegar em 16º ou 15º tirando essa posição, essa punição idiota aí, foi muito legal. Porra, a inteligência artificial tá bem agressiva, mas eu acho que tá num ponto tranquilo para poder disputar posições. Aquela deslizada que foi o ponto alto da corrida. Enfim, vou tentar continuar com o modo carreira aqui. Próxima etapa eu acho que é o Bahrein. Vamos ver até onde eu consigo ir, beleza? Espero que vocês tenham gostado, deixa like, comenta, faz o que vocês acharem melhor aí no vídeo, se vocês gostarem, claro. Só não alopra pro meu canal, beleza? Então é isso aí, pessoal. Falou, tchau, tchau.